uma reação química do cloro na água, então eu vou pegar um produto chamado peróxido de hidrogênio, para ver se consegue resolver a coisa. Vamos lá. Onde você já foi, já vai mudando. É totalmente. Olha que impressionante. É mágica, é mágica. Esse é o resultado. Piscina cristalina. Eu pensei que você estava aqui, eu falei, caramba, eu tá cheio, mano. Aí fui lá. Não tinha nada. Não tinha nada. Vou deixar aí.